Graça e paz para todos os amigos e amigas, independente de qualquer religião, né? Eu estou me sentindo inspirada para trazer assim uma meditação, né? Para a minha vida, para a vida de quem estiver me ouvindo neste momento. O tema desta meditação é o som do silêncio. E nós vemos que aqui, na palavra de Deus, nos mostra que ouvir faz maravilhas. Aí você fala, como, né? O som do silêncio. Silêncio, por acaso, tem som? Tem. E esse som, ele soa assim, com um benefício sem nome, de tão maravilhoso que significa, às vezes, na vida de alguém. Porque muitas vezes nós nos aproximamos de alguém na intenção mais de falar do que ouvir. E nós vemos, né, que está até escrito na Bíblia que é melhor ouvir do que falar, né? É melhor ouvir. E muitas vezes, em uma visita, ou mesmo conversando com uma amiga, no seu escritório, no seu trabalho, e às vezes aquela pessoa está deprimida, está triste, e na verdade está precisando ser ouvido. E muitas vezes nós somos insensíveis a não querer ouvir. A gente quer expor nossos problemas, a gente quer desabafar, a gente quer falar, né? Enquanto aquela pessoa está ali, às vezes com um semblante triste, e nós às vezes somos tão egoístas que não percebemos que aquela pessoa não está bem, né? Queremos somente desabafar ao nosso lado, mas não temos paciência de escutar. E muitas vezes é necessário que nós escute, porque no caso de Jó, nós vemos que Jó era o homem mais rico do Oriente, né? E de repente passou por aquele problema tão sério, perdeu seus filhos, perdeu toda a sua riqueza, e a única coisa que sobrou para ele foi uma lepra e um caco de telha para se coçar. Então veio de vários lugares, né, aqueles amigos dele, para fazer aquela visita. E a Bíblia nos mostra que quando aqueles amigos dele chegaram, né, Elifas e outros, quando eles chegaram, eles ficaram sem palavras. Porque imagina, né, você tem uma amiga que é bem-sucedida, ou um amigo que ele é bem-sucedido, tudo bem na vida dele, e do nada você vê ele assim numa situação do zero. Então você pensa, o que é que ele fez, né? Então eles ficaram sem palavra. Mas a nossa função, se nós ficarmos calados, somente a nossa presença de estarmos calados do lado daquela pessoa que está doente, ou do lado daquela pessoa que está deprimido, ou do lado daquela pessoa que está em depressão, já é o bastante, já é o suficiente. Porque muitas vezes nós estamos calados, né? Mas estamos presentes ali, do lado da presença. Porque aquela pessoa, às vezes ele está querendo desabafar, né? Porque ele está naquele momento, ele está querendo falar, às vezes querendo contar os seus problemas para aquela pessoa. E a solução é nós escutarmos aquela pessoa. Por quê? Porque se nós for falar ou dar a resposta, a nossa resposta para aquela pergunta que ele está contando, aquele desabafo dele, não vai ser a resposta certa. Porque nós, humanos, nós sempre olhamos o lado natural de cada um. Você vê que os amigos de Jó ficou em dúvida, como um homem tão temente a Deus e está passando por isso. Às vezes uma pessoa está enfermo, alguém vem visitar e já pode até falar, puxa, mas o que ele fez de errado? Cometeu algum pecado?
qual foi a inflação dele, né? E nós não temos esse direito. Nós temos direito de ficar do lado, de dar uma palavra de conforto e muitas vezes somente orar e estar do lado, um abraço, um gesto, um carinho. É isso que nós temos como cristão, como ser humano, né, fazer. Então, fica para nós essa meditação, né, para eu e você se preocupar mais em ouvir do que falar. Ou responder a pergunta antes de escutar. Porque às vezes nossa resposta não vai estar certa. Mas se nós orarmos, pedimos ao Senhor uma resposta, e se nós dentro do nosso coração tiver amor pelo nosso próximo, nós vamos julgá-los menos, vamos amar mais, vamos escutar mais e vamos orar mais pelo nosso irmão ou irmã. Então, eu deixo para vocês esse tema de hoje. O som do silêncio. Às vezes o silêncio fala mais. Porque nós estamos do lado, estamos ali com aquele afeto, com aquele amor. E enquanto isso a pessoa vai falando, desabafando. Então daqui a pouco aquela pessoa que estava triste vai estar feliz. Aí chega a hora certa e você dá aquele abraço maravilhoso e dizer: eu te amo e você vai vencer. E isso que você está passando é apenas uma prova, mas em breve a vitória é maior. Então eu deixo esta meditação para vocês e que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja nas vossas vidas, hoje e sempre. Obrigado e amém.